Ah, pronto, achei. Só aguardar as meninas entrarem. Então, Deus, tá não servindo com isso. Toda hora você. Olá, tudo bom, Lu? Oi. Como é que você está? Senti sua falta nas últimas aulas. É. É. Tá bem? Tô indo. Oh, Jesus, vai melhorar, né? É. Conseguiu comprar as coisas, Lu? Sem grana. Oh, Jesus. Mas vai dar certo. As coisas, elas vão começar a se encaixar. As encomendas melhoraram? Um pouco. Mas está dando para encaminhar, né? É, tive uns três. É pouco comparado, mas... Tu costumava ter quantas? Tu costumava ter quantas? 20.
É mesmo, Lu? Teve um mês que eu tive 35. Encomendas. Foi o mês mais corrido. É. Foi o mês mais duro, mas foi bom. É nessas horas que a gente vê que o cansativo a gente acha bom, né? É verdade. Lu, pois eu vou dar início. Eu não vou deixar gravado. Você vai ser a única que irá assistir essa aula, porque as demais eu consigo visualizar. Quem visualiza a... Quer dizer, tá gravando, tá, né? Mas eu não vou liberar permissão pro Ian publicar, porque um bocado viu, sabe? A mensagem. Não entraram porque não quiseram, né? Uhum. Então a gente faz o quê? A gente dá início. Ó, a Lu viu, entrou logo. 17h20, tu viu, tu entrou ligeiro. As outras, ó, tô só vendo aqui. Pronto, a gente pega e assina a virada, né? As amadinhas. Então. E aí, Lu, hoje eu vou dar uma aula de esmaltação, tá? Ei, pega ali só meu hidratante, por favor. Hoje eu vou dar uma aula de esmaltação, ou de esmaltação, ó. De cutilação, tá? Será na minha unha mesmo. Vou estar virando só a minha câmera aqui. Só um minuto. Deixa eu abrir aqui direitinho o computador. Pronto. Tá dando pra ver perfeito, não tá, Lu? Tá, tá dando. Show de bola. Vou aproximar só mais aqui pra mim ver aqui. Lá. Perfeito. Ai, que aqui é minha unha. É só acrílico. É lindo, tá lindo. Não tem nada cor. De esmalte. Brilho, vai. Tá saindo já. Tem até que eu fiz manutenção na aula. Essa e essa aqui eu fiz a manutenção. E essa daqui, ó. Essa daqui. Ai, é lindo. Não fiz. E nem ai, essa. Tá tudo descolando já. Eu não utilizo, tá? Luva. Aquelas luvas. Pega as minhas luvas, por favor. Aquelas luvas que eu ensinei para vocês, a de... A plástica mesmo, sabe? Que é para colocar o hidratante. Eu, particularmente, Lu, não utilizo. Por quê? Porque aquela luva, 90% das minhas clientes têm as unhas muito grandes, certo? Então, se eu utilizo aquela luva, entra creme aqui por baixo, ó. E aí, para tirar depois, minha irmã... É uma guerra medonha do tamanho do mundo. Então, eu não utilizo. O que é que eu faço? Eu utilizo já o hidratante direto na cutícula, certo? Certo. E aí, assim, eu vou fazer aqui na minha unhazinha para você ver. Vou fazer a sepsia da minha unha ou com PrEP ou com álcool 70, tá? Os dois vão fazer a função, no caso, de fazer essa asepsia. Vou vir, se fosse o caso de ter esmalte, de ser uma unha simples, eu tiro o esmalte, venho na minha sequência técnica. Tiro esse esmalte, tá? Lixo e corto primeiro. Por que que eu tenho que lixar e cortar primeiro? Enquanto a minha unha ainda tem cutícula. Por quê? Porque se ocorre a questão de eu cutilar primeiro, o que é que vai acontecer? A minha unha, um exemplo, eu vou cutilar essa unha, cutilei. Só que a minha unha, ela vai ficar extremamente sensível. Então, se eu vier com a lixa, eu corro um sério risco de ferir a minha cliente, tá? Então, a sequência técnica é asepsia, retirada de esmalte, corto e lixo a minha unha, tá? E depois eu vou vir com emoliente. Como a minha unha não tem esmalte, eu não vou estar
utilizando acetona e nem nada. Pronto. Aqui, ó, deixar ela assim, ó, com essa quantidade de emoliente é o suficiente, tá, ó? É o suficiente para deixar emoliente a minha cutícula e eu poder cutilar essa unha, tá? Como eu já havia explicado em algumas outras aulas, hoje em dia, nós não... Aqui é a água, tá? Onde eu vou dar umas borrifadinhas. Hoje em dia, nós não colocamos mais a unha submersa na água. Por quê? Porque, como eu já expliquei, a água, ela vai inchar essa célula. Então, eu vou deixar de tirar o correto, que no caso é a cutícula, para estar retirando carne esponjosa, aonde não é o ideal. Que é exatamente aonde as pessoas terminam se perdendo, fazendo aquela cutícula bem funda, que chamam, né? Deixa a unha completamente desprotegida, porque faz muita retirada. E deixa uma marcação de alicate muito grande sobre essa unha. Então, termina aqui deixando um aspecto feio. Na hora, fica aquela coisa mais linda, né? Porque fica bem fundinho, bem vermelho. Mas passar 2 dias, pronto, começa a coisa a ficar mais feia, tá? Meu Deus. Quebrou um copo, foi aí. Derrubei aqui uma ferramenta. Ai, Jesus. Tudo bem. Ó, agora eu vou espatular essa unha, tá? Ó, espatulo. No momento em que eu vou espatular, faz parte da sequência técnica. Eu pego um instrumento para não precisar mais utilizar ele. Então, se eu vou espatular a minha unha, olha só, eu espatulo bonitinho, todas de uma vez, tá? Ó, tiro todo o excesso. Lembrando que quando eu espatulo a minha unha, o que é que acontece? Eu não tenho a necessidade de trazer essa espátula aqui em cima, tá? Eu não tenho essa necessidade de trazer aqui em cima, como algumas pessoas fazem esse movimento. É. Não, eu não tenho necessidade disso. Eu só preciso passar aqui, ó, ó, na região aqui da minha cutícula, tá? Deixa eu só ver se eu falo aqui. Aí ela é início. Tomara que ela entre. Vou responder. Ela chegou agora. E aí, ó, eu não tenho necessidade de trazer de cima para baixo. Basta eu passar aqui, ó, na região da minha cutícula, tá? Ó, eu tiro toda essa cutícula, tá? Se eu quiser vir com a ajuda da minha outra partezinha, ó, eu venho e posso passar, que é exatamente para poder facilitar mais. Só abrir aqui pra olhar a linha. Pronto. Aqui, ó. Tiro todinha, ó. Isso aqui vai servir principalmente quando eu for fazer alongamento. Eu faço toda essa retirada, tá? Ó, observa que eu só utilizo a minha espátula agora. Por quê? Porque se eu fico, pego a espátula, aí vou, cutilo a minha unha, aí solto o meu alicate, pego a minha espátula, aí solto o alicate. Aqui tá perto, porque tá na mesa. Mas como é na ciranda, na cadeirinha de manicure, que é lá embaixo, aí às vezes você perde. Ou seja, no final, você perde minutos no final, perde-se horas, e horas é tempo, né? Tempo pra gente é dinheiro, tá? É. Então a gente retira tudo aqui, ó. Pronto. Posso dar mais uma borrifadinha com a minha água, sem problema nenhum. Ai, Jesus. E aqui eu
Eu vou começar. Eu gosto muito de utilizar papel toalha, tá? Para mim, eu acho que é uma economia e bem mais higiênica. Uhum. Tiro, as outras estão molhadas. A que eu vou cutilar agora, tá aqui. Certo. Ó. Tira a pontinha. Aqui eu vou fazer essa demonstração hoje, mas na próxima aula, vocês vão começar a aprender como cutilar, tá? É onde nós vamos precisar da laranja e do alicate. Tu conseguiu? Era isso que perguntar. O teu alicate? É, justamente. Qual é mesmo, hein? Pode, se tu não tiver tanta condição agora, Lu, tu pode comprar até aqueles de supermercado mesmo, aqueles de tipo da Avon. Eu sei. Entendeu? Nesse primeiro momento, que é só você, você pode estar utilizando ele, tá? Não tem problema, ainda mais que você vai treinar na laranja. Agora, se você tiver condições, em nome de Jesus, você pode estar comprando o 522 mesmo, sem problema nenhum, que é o mais baratinho da Mundial, tá? Uhum, tá bom. E as laranjas. Pronto. Cutilei a minha primeira. Agora eu venho aqui, a segunda. Aqui não tem muita cutícula, porque esse meu dedo, ele tem uma alergia. Então, eu tenho uma alergia nas minhas mãos ao cloro da água. Então, termina que eu não tenho muita cutícula aqui nesse dedinho. Ó, se é uma questão de uma cliente assim, que não tem muita cutícula, eu não necessito forçar. Às vezes as pessoas veem que a pessoa tem pouca cutícula e taca ali o alicate pra cima desnecessariamente pra tirar horrores. Sem a mínima necessidade. Sem necessidade. Tem cutícula que você vai praticamente não tirar quase nada. Só mesmo uma limpeza. Por quê? Porque a estrutura da unha da pessoa é dessa forma. Tá, ó? A gente tira a pontinha e vem trabalhando com a ponta do alicate, ó. Ó, a ponta do alicate é quem trabalha, tá certo? Ó. É. Vai ter cliente que eu não vou fazer quase retirada nenhuma. Por quê? Porque é a estrutura da unha do meu cliente. Então, eu não posso fazer nada. Passa aqui por baixo, ó. Sem problema. Se tiver, sai. Se não tiver, eu também não preciso forçar. Tá. Ai, essa minha unha tá soltinha. Onde eu tenho cutícula, você é bem direitinho, tá vendo? A gente faz a externa e depois a gente dá uma viradinha, ó, com o alicate. Uhum. Virado pra unha, ó. Vou mostrar aqui. O alicate virado pra unha, tá vendo? Nessa posição, ó. Tá vendo que ele tá encostando na unha? Uhum. Antes, ele tava assim, ó. Uhum. Ele tava aqui, ó. Você tá vendo que ele tá por fora, certo? Ó, certo. Ele tá por fora. Aí agora ele vai aqui pra dentro, ó. Ele encosta o bico, ó, pra dentro da unha, tá? Quando a gente faz isso aqui, a gente faz a cutícula interna, tá? Ó, tá. Cutícula interna. Eu não preciso entrar mais não, Dali. Oi? Não, não era você não. Não era você. Você já terminou. Era as outras. É porque não dava para marcar. Não, mas nós ali tem. Nós vamos pro curso, não vamos? Vão, vocês vão. Vocês vão parar de, exatamente de onde. Vocês vão continuar de onde pararam. Vocês continuam. Eu tô falando, ali tinha duas ou eram três naquela marcação que eu fiz, que vão continuar, que eram para estar nessa aula, né? E não vieram. Dalit, tem noção de quando vamos voltar? Começo de agosto, filha.
Certo. Era para ser no meado de julho, só que no meado de julho, o que é que acontece? A gente teve o decreto, né? E aí passou para o começo de agosto. Uhum, tá certo. Queria faltar aqui. Só tem uma pessoa, Dani? Só tem a Lu. E se ela não entrasse, eu ia ficar. Se ela não entrasse, eu ia ficar aqui até 18 horas e ia fechar a sala. O povo desinteressado, eu me livre. Não é? Então, né? Por isso que a aula não vai ficar gravada. Eu não vou permitir que o Ian poste ela. Ó, é mesmo, porque não vai ter no tá hoje, tá? Por isso que eu postei, entendeu? Por isso que eu publiquei, eu printei a tela e postei, que era só para mostrar quem já tinha visto e não tinha entrado, porque não queria. Por isso que eu não vou mostrar. A Helenice acha que ela deve estar com problema na internet dela. Ó, aí agora eu vou para a interna. Tá vendo como a interna ainda sai uma cutícula bem fininha, Lu? Ô, Daldi, deixa eu te perguntar uma coisa. Tem que tirar essas duas, a interna e a externa? Quando você faz essa retirada da interna, a unha ela fica assim bem mais bonita, tá? Uhum. É como eu tava acabando de falar com você. Vai depender também da estrutura da unha do cliente. Uhum. Se você vê que a externa que você fez já veio basicamente com a interna também, não tem a necessidade, entendeu? Só se você vê que tem a necessidade. A gente limpa aqui a senoide, ó. A senoide é essa curvinha aqui, tá? Onde algumas pessoas terminam se batendo muito nessa curvinha. Mas é só dar levantada aqui na pontinha, no alicate. E quem trabalha é a ponta. Você levando o fundo do alicate. E quem vai trabalhar é a ponta do alicate, tá? Uhum. Bom, venho para minha interna, abro aqui, ó. Não tem nenhuma cutícula, tá? Ó. Ei! Oi! Olá! Oi, Helenice! Boa noite! Boa tarde, menina! Boa tarde, né? Boa tarde, né? Mas é boa tarde ainda. Bem-vinda, meu amor. Olá, menina. Obrigada, povo. Olá, menina. Aí aqui é agora. Olá, amor. Eu venho com amigos. Né? É que as outras hoje deram umas de meninas más. Eita. Foi. Olha, gente. Acho que elas disseram assim, a professora atrasou semana passada, eu também não vou hoje. Tudo bem. Ó, garotas malvadas. Ei, malvadas. Menina má. Não pode, não pode, não pode. Aí aqui, gente, eu vou trabalhar com a minha lista bloco, tá? Eu passo aqui todinha. Eu vou passar mais nessa, porque essa aqui já tá com falante. Eita! Fala, meu. De novo! Ó, aí aqui a gente vem passando. Quando eu passo a minha lista bloco, tá, gente? Essa daqui é a diamantada. Mas a diamantada e a bloco, elas fazem basicamente a mesma função, tá? E aí aqui, ó, quando a gente passa, um dos intuitos é fazer essa retirada aqui, próximo à região da cutícula, a marcação que fica do meu alicate, tá? E o intuito de eu passar no restante da minha unha é pra quê? É pra que eu retire toda a oleosidade que eu tenho na minha unha. Quando eu faço a retirada dessa oleosidade, o meu esmalte, ele vai ter uma sustentabilidade maior sobre a minha unha. Por isso também que algumas pessoas terminam questionando, ah, por que que eu pinto em fulana e meu esmalte passa uma semana sem descascar, aí eu pinto na Beltrana, com 2 dias começa a descascar. Às vezes a manicure não teve esse cuidado de fazer essa retirada da oleosidade, que é exatamente com a lixa bloco, tá? Ela vai ficar assim, lisinha, né? Fora que, quando você faz a retirada dessa marcação do alicate com a lixa bloco, a unha ela fica lisa, fica linda, tá? Sem marcação nenhuma, tá? Aí aqui, ó, eu vou passar a minha base, a minha água. Vou fazer essa limpeza aqui, ó, a água.
E quando eu faço essa limpeza, eu vou vir revisar agora. Porque quando eu passo a lixa bloco, às vezes pode levantar alguma cutículazinha. Então, eu venho só fazendo uma revisão, tá? Pronto, gente, ó. Aqui, ó. Linda, linda. Baixa aí. Arrasando, arrasando. Aí aqui agora, eu vou vir com a minha base. Se eu achar ela, vai dar certo. Gente, olha essa decoração lindinha que eu comprei. Ela é do fundo do mar. Ai, que lindo. Porra, mais fofa. Lindo, lindinho, lindinho, lindinho. Já inaugurou? Achei um mimo. Não, ainda não. Eu comprei ela, acho que foi sexta ou foi sábado. Não, foi sábado. Ah. Aí eu ainda não inaugurei. É linda. Eu vou passar extra brilho, tá? Como eu já falei pra vocês, eu particularmente não gosto muito de base. Por que que eu não gosto de base? Porque a base, ela fica muito rapidamente. Então, eu não gosto do acabamento. Eu prefiro o extra brilho, tá? Ó. Ele é sempre assim, fininho, do começo ao fim, tá? E aí, eu venho. E ele tem mais brilho do que a base também, né? Isso. E venho lá da minha cutícula, ó. Aqui está. Ai. Preciso fazer minha manutenção. Okay? Ok? Então, meninas, a nossa aula de hoje basicamente foi essa. Uma demonstração para vocês de cutilação. Na próxima aula, vocês vão começar a trabalhar com a cutilação. Porém, não é ainda em cutícula. É onde nós vamos entrar com a aula da técnica da laranja. Ok? Vocês vão precisar estar na aula com o alicate, tá? E uma laranja. Dalit pode ser o limão? Pode também. Não tem problema, tá? Dá certo também. Dalit, o que é que significa trabalhar com a laranja? O que é a laranja, ela é parecida com a cutícula? Não, ela não é assim parecida com a cutícula. O que acontece com a laranja é que você vai aprender a trabalhar com corte contínuo, tá? Quando nós trabalhamos com corte contínuo, significa
que nós conseguimos fazer exatamente essa questão da cutícula inteira. E não marcar a cutícula do meu cliente e não deixar aquela marcação de espedaçada, sabe? Que muitas vezes acontece. Então, é para isso que eu vou trabalhar na laranja. Eu vou pegar mais segurança, eu vou pegar mais firmeza referente ao alicate e à cutícula, tá? A gente tem um segredinho... que a gente não corta a parte branquinha, não chega na parte branquinha da laranja. Quando eu não chego na parte branca da laranja, significa que basicamente eu tô retirando uma cutícula realmente, tá? Então, alguns níveis vocês vão subir, às vezes vocês vão tirar mais grossinho, a gente repete, tá? Então, isso é uma técnica para vocês estarem sempre, sempre, sempre treinando. Ok? Não parem de treinar, tá? Hoje? Acho que foi ontem. Esses dias aí, eu recebi uma mensagem de uma aluna que falou exatamente isso. Ah, foi... Foi ontem. Vocês conheceram... Lembram da Gerlene? Não. A Gerlene, ela teve uns 2 ou 3 dias na turma de vocês. Aquela bem novinha era? Não, que eu tinha falado, eu acho que foi na turma de vocês que ela foi. Que eu até tinha dito que ela tinha vindo de uma outra turma. Ela fez aula contigo, não foi não, Helenice? Comigo, professora, não lembro dela não. A Gerlene, uma bem calada, que sentava lá na frente. Eu acho que ela era da tua turma. Eu lembro daquela novinha que desistiu. Eu não lembro se ela é da tua turma. A Márcia, a Samanta. Eu acho que a Gerlene era da tua turma. É porque ela era bem calada. Ela sempre sentava lá na frente. Ela era super, super, super calada. Era ela e uma baixinha. Aí, o que é que acontece? Ela falou comigo. Ela trabalhava em casa de família. E eu sempre incentivava ela, né, a trabalhar em salão. Porque eu achava que o ganho dela podia ser maior e tal. E ela também estava passando por um processo, porque ela tinha sido despedida do trabalho dela. Passou por um processo bem chato. Ela teve doente, aí a patroa dela, quando soube que ela estava doente, botou ela para fora, ela ia entrar na justiça, foi a maior coisa. E eu sempre incentivei, né, a trabalhar em salão. Aí quando foi ontem, ela me mandou uma mensagem dizendo que estava trabalhando em salão. Bom, e a mensagem dela foi exatamente essa, que... Da história? É, que ela trabalhava e a patroa mandou ela adoecer e a patroa mandou embora. Tu lembra disso? É, lembro. Eu só pronto. Não vou lembrar da pessoa, entendeu? Eu sei como é. Aí, o que é que acontece? Ela falou exatamente isso, porque a grande dificuldade dela estava... em ela não fazer a cutícula funda, né? Mas ela não tinha, assim, um grau de segurança tão grande, né? Aí eu disse, amor, você vai precisar passar por isso. Como eu sempre falo, vocês vão precisar passar por isso. A segurança não vem na hora. A segurança não vem na primeira cliente que você vai atender depois que você sai do curso. Segurança é uma questão de prática. Segurança é uma questão de confiança, é uma questão de prática que você vai adquirir com o tempo. Eu ainda hoje, às vezes, tenho cliente. Ainda hoje não, tô exagerando. Mas até um tempo atrás, tem pessoas que aparecem na sua frente que elas são tão assim, nervosas, sei lá como é que elas são, que elas te deixam inseguras. Sabe? É. Aí vem falando que fazia já a unha com fulana, com beltrana, com ciclana. Aí você se sente insegura, diga amor. É. Né? E aí, o que é que acontece? Nesse caso, é normal acontecer. Aí ela vem, eu fazia unha com fulano era muito perfeita,
fulano era isso, fulano era aquilo, não tô fazendo unha com ela hoje por causa disso, porque a agenda dela tá cheia, não sei o quê. Ela te diminui toda, e aí você às vezes fica realmente meio insegura. Mas quando você já começa a fazer a unha da cliente, você já vai criando uma segurança maior, entendeu? Então, assim, essa questão de segurança é algo que vocês vão conquistar muito com o tempo, tá? É. Então, meninas, a nossa aula de hoje foi essa, mais uma vez, né? A gente vai estar finalizando a nossa aula aqui. É, muito obrigada por vocês estarem aqui, né? E na próxima semana estejam... Gente, eu vou jogar isso aqui para o meu filho calar a boca. Ui, amor! Era para ter dois filhos. Foi o marido. Aí, o que é que acontece? Próxima aula, vocês vão estar treinando com a laranja e com o alicate, viu? Sim, senhora. Estejam na aula com laranja e com alicate. Lisiane, eu não quero ver você faltar, porque eu sei que essa aula é muito importante para você. É, principalmente para mim, que não sei nada de cutícula. Como é? De tirar estroço. Exatamente. Helenice, na hora que você chegar, você pode entrar, viu, meu amor? Não se preocupe. Certo. Meninas, então, beijo. Boa noite, beijo. Tá? Bom final de semana. É, continuem se cuidando, tá certo? Tchau, professora. Certo. Tchau, meninas. Beijão. Beijo.